Oi, bem-vindos a mais um vídeo nesse canal, mais um make da cápsula, mais um sábado, muito bom estar aqui com vocês. A semana foi dura, mas a gente está aqui para o nosso compromisso de se maquiar junta com os produtos que eu separei para a penteadeira cápsula desta semana, que é a cápsula 2. Tem bastante produtinho bacana, também usei vários batons, vários produtinhos de lábios essa semana. Vou escolher aqui um que eu gosto bastante para usar na make de hoje com vocês e não tenho nada definido na minha cabeça, mas vamos começar. E eu vou começar pelo primer. Vou usar o primer da linha Soul de Eudora, a linha mais baratinha da marca. É o primer Ultra Matte. E ele é um primer bem matezinho mesmo, mas ele é bom. É daqueles que dão certo. Olha, efeito blur acontecendo assim nitidamente, sabe? O efeito blur e o efeito matte. Prontinho, eu não pego tanta quantidade pra também não ficar de coisa demais. Uma quantidade ok, espalho por minha zona T. E a gente segue o baile. Vou usar com vocês Vitamin C de Make B de Boticário. Essa base que eu amo. É uma base muito boa. A minha, pra variar, está nos finalmente. Ela, inclusive, está na promoção neste ciclo do Boticário. Então, se vocês querem conhecer, eu deixo de dica pra vocês. Ela é aquela base que vai lhe dar uma cobertura bacana. Vai lhe dar um acabamento semi-mate ali, vai lhe dar um glow, vai lhe dar um iluminado, vai lhe dar uma pele bonita. Eu já tenho aqui, ó, um lado coberto. Eu não trago tanto produto aqui pra essa região na olheira, porque eu ainda vou passar corretivo pra gente não acumular tanta coisa. Vou aqui pro outro lado. Olha como espalha. Extremamente fácil essa base. Escutaram um barulhinho aí de pressão? Sim, estou também no, na função dona de casa. E a gente tem panela de feijão no fogo. Arrasto sempre aqui pro pescoço. Não dá tanta diferença. E eu amo essa base. É uma base que ela é semi-mate. Ela não é mate, ela não é também extremamente radiante, mas que ela fica lindíssima na face. Eu gosto demais como ela se comporta também, porque ela dura o dia todo, mesmo em dias quentes. Ontem eu usei ela e em Salvador ontem foi um dia extremamente quente. Vamos de corretivo e eu vou usar o corretivo de Luiz Ancy, o Native, que é um corretivo assim que eu gostei desde a primeira aplicação. O meu tom é o 7. É um tom que dá uma iluminada, mas também não é aquela nada exagerado. É uma iluminada na medida. E mais uma vez apliquei aqui nas zonas que eu tenho o costume de aplicar. Tô usando a esponja da linha Fios Mude de Ruby Rose. E eu já digo que eu prefiro a esponja da linha Fios tradicional. Olha como esse corretivo fica bonito. Vou trazer ele aqui, ó. A pálpebra. É um corretivo mais hidratante também. Acho que é isso que eu gosto nele, porque ele também fica muito bonito, muito duradouro. Se você é novo ou nova por aqui, muito bem-vindo. Esse é o Make da Cápsula, onde eu tento usar o máximo dos produtos que eu separei para a minha última penteadeira cápsula. Vamos de pozinho para a área dos olhos da Marina Smith. Eu tô aplicando ele com pincel. Esse pincel aqui da New Air. New Air.
caretinha. Caretinha. Só mais um pouquinho. Pra essa região ficar bem seladinha e não acumular corretivo. De pó pro restante do rosto, BM Beauty Bruna Malheiros. Mas antes, eu vou de blush. Blush líquido de Dona Mari Saad. Estou aqui ao Fight. E esse blush é aquele blush que a gente precisa vir com um pouquinho de cuidado. Eu vim com o meu dedinho. Não vou botar mais que isso por enquanto. Porque, ó, o bicho funciona. Vou dar uma reforçadinha mais do lado de cá. Isa, todo mundo fala que é errado passar blush na bochecha, que tem que passar mais acima. Eu amo blushinho na bochecha, gente. A verdadeira moda antiga, blushinho na bochecha, é o que eu amo, tá? Vou trazer aqui pra vocês. Vocês viram o tico que eu peguei de produto e o tanto que rende, tá? Esse blush da Mari Saad é isso. É um tico de produto pra muito rendimento. Agora sim, a gente vai pro pó, porque aqui a gente tem pele oleosa e a gente já aplicou uma base mais hidratante, então a gente vai de pó. Eu vou evitar passar muito em cima do blush. Eu já tô também dando aqui uma esfumada de leve. E mais caretas. Agora eu venho aqui, ó, bem de levinho. E fica com um visto bonito. Mas a gente gosta de pele que dura, uma pele mais mate, já que aqui a pessoa da pele oleosa. Olha só, vamos deixar esse pozinho e restinho agir. Enquanto o restinho de pó vai agindo, a gente vai pros olhos. E a paleta da semana foi Special Day, de Mari Saad. E eu disse que eu queria muito usar este tom, o Ring, tá? E eu vou começar com o tom Sweet, que é este tomzinho aqui. O que eu não amo nessa paleta, eu sinto ela muito mais para os tons frios, o que me favorece tons quentes. Então, eu só não amo essa paleta por isso, por este único motivo. Mas ela pigmenta. Ela dura. Mas por ter tons muito, muito frios, não é minha paleta favorita da Mari Saad. E tem outras que, assim, eu amo muitíssimo mais. Agora que eu fiz isso, eu vou vir com o dedo nesse tom, no tom Wine. E vou pegar a sombra e vou aplicar aqui em toda a minha pálpebra. Notem que o primeiro tom eu esfumei e já dei uma passadinha dele aqui do meu côncavo.
Olha só aqui. Essa sombra é muito linda. Era o meu desejo fazer isso com essa sombra. Vocês não têm noção. Porque ela tem um brilho que é muito bonito, porque são diversos tons. E é como se a gente tivesse um céu cheio de estrelas na pálpebra. Olha que coisa mais linda que é essa sombra. Agora que eu fiz isso, talvez eu volte nela novamente, mas primeiro eu vou pegar aqui, ó, o meu pincelzinho de esfumar e vou vir no tom Honey. No tom Honey, e olha, só aqui, levemente. Cantinho externo. Só pra gente dar um draminha. Olha só. Mais uma vez. Só não amo porque o tom é frio. Senão, meu amor, que beleza seria. Vamos continuar e vamos de pó pra gente poder, né, varrer esse pó solto aqui. Eu vou começar com o pó de Natura Faces. Ele é o tom castanho 22. No último vídeo, eu disse que era o médio 22, mas é castanho 22. Pra ser mais coradinho. Aqui tá dando uma manchadinha. Pronto. Agora aqui um pouquinho na testinha. Vou pegar um pouquinho do meu pó de Vulte. Se um taco, uma besteira de pó. Aqui, ó. Zona T, blush cremoso. Zona T, blush cremoso. Espalha aqui. Tira a marcação. E um pouquinho, novamente, na testa. Agora eu vou pegar ele também, sabe pra quê? Pra dar aqui uma boa e velha embaixo da sobrancelha. Prontinho. Feito isso, agora eu vou de contorno. E de contorno, eu vou usar esse da Visela, pra ser que eu não usei ele aqui com vocês, porque é um triozinho que eu amo. E que pigmenta, olha só. Eu tô, tipo, encostando, dando leve batidinhas. E ele entrega tudo isso aqui. Inclusive, eu acho que vou pegar um pouquinho desse blush, bem de leve. Só pra pegar esse brilho bonito aqui em cima. Pronto, a gente ama um glow. Agora, eu vou de bruma, né, meu amor? Minha bruma de Belly Angel tá nos finalmente. Eu acho que semana que vem acaba. Vamos agora de sobrancelhas, que é o mesmo coletivo sempre. E eu vou usar aqui com vocês uma máscara de cílios, que vai ser meu último uso dela. Depois disso, ela vai pro Acabados. E eu tô falando da BT Glam Lashes, de Bruna Tavares. Vamos fazer aqui o último uso juntas. Vamos sugar tudo que tiver aqui desse produto. Um lado das sobrancelhas, ok. Esse daqui é outro produto que eu preciso com urgência providenciar, mas nunca mais ele entrou numa promoção. Então, eu tô esperando. Vamos com a máscara de cílios agora. Botei diluidor,
ter diluidor pra poder sugar aqui o restinho de produto com você. Tô encantada com este meu olho brilhando. Que é um brilho muito fininho, muito bonito. Essa máscara só vai funcionar bacana pra mim depois que ela foi chegando assim nos finalmente. Quando eu botei ela realmente pra finalizar, por conta do tempo de aberta. Mas logo no início, confesso que eu não amei, até porque eu amo a Wonderlashes da Bruna Tavares, né? Então tem muito isso. Vou pegar aqui a paleta, vou pegar aqui um pincelzinho, linguinha de gato, vou vir no Together, marrom mais escuro, e cílios inferiores aqui. Só uma rapinha do Together. Pronto, só pra não fazer feio. Uma rapinha ali. Antes de ir pros lábios, a gente vai de iluminador. Já tirei o excesso de base aqui dos meus lábios. E eu vou usar o trio de iluminador Galaxy de SP Colors na Curá. Mas antes, eu vou usar um pouco deste iluminador Stick de Luiz Anse Mulheres Incríveis. Pra gente dar uma potência, tá? A gente já tá com a bochechinha um pouquinho aqui mais luminosa por conta, né, do top que eu fiz com... Olha só, se eu botasse só esse aqui já ia ficar fofo. Mas eu quero usar um pouco deste triozinho aqui, vou pegar o pincelzinho. E antes eu vou pegar esse tom aqui, que ele mescla aqui para um rosado, e vou vir com ele aqui no meu cantinho. Que vai ficar, olha, coisa mais linda, um iluminado rosado. E é bem macio o iluminador. Eu vim nesse tom aqui, gente, nesse tom branco. Na realidade, ele fica mais dourado aí, né? Olha só. Será que a gente gosta de brilhar? Será que a gente gosta? Nariz. Vamos agora de lábios. E de lábios, eu vou escolher hoje um produto de Nina Secrets que saiu de linha, mas vocês ainda encontram em alguns sites, principalmente na promoção, tá? É o Gloss Stick, ou Batom Gloss, como eu costumo chamar. Esse tom aqui é o Malva Lírio. E o meu, ó, já está bem finalmente também. Eu comprei um outro tom, se não me engano, é o Tulipa. Mas esse tom aqui eu usei essa semana, então... Eu amo. Vamos colocar um brinco pra finalizar o vídeo. Prontinho, esse foi o resultado da make de hoje. Uma make super simples, um olho super simples. Mas olha este brilho lindíssimo. Um lábiozinho aqui glossy. A gente tem muito iluminado. Com a maçãzinha mais coradinha, do jeito que eu amo. Tá? E uma pele... mais glowzinha também, né? Porque a base proporciona isso. E vocês podem notar que minha pele não tá extremamente mate, mesmo eu tendo selado com os pós que eu selei aqui junto com vocês.
Me conta se você já usou algum desses produtos que eu usei aqui para a preparação da make de hoje. Me conta o que vocês acharam. Espero vocês no próximo sábado para mais um make da cápsula. E já desejo que a próxima semana que se inicia seja sensacional. Não deixe de curtir, de compartilhar e de favoritar este vídeo deixando um comentário aqui embaixo para mim. Agora eu tô indo, para você que tá do outro lado, um super, super, mega, big beijo. Eu amo muito, muito vocês. Até o próximo vídeo e tchau!